Fala, meus queridos, tudo bem? Murilo Xavier aqui. Sejam bem-vindos mais uma vez ao meu canal e hoje estreando quadro novo, com uma ideia sensacional, uma ideia super nova que ninguém nunca teve na vida. Sim, estou estreando o meu quadro de reacts. Oh, que surpresa, que coisa inovadora. Mas como internet é terra de opinião de todo mundo, eu quero deixar as minhas opiniões registradas aqui. Então vou tentar pelo menos uma vez por semana reagir a uma música nova, a um vídeo novo, a qualquer sugestões que vocês me mandarem. Então, se você quer que eu reaja à música de vocês ou alguma música específica, deixa aqui nos comentários que pelo menos uma vez por semana eu quero tentar fazer um vídeo desse, beleza? E hoje eu vou reagir ao novo single do Culture 7, projeto instrumental do meu grande amigo Michel Oliveira. Lançou um single nesta semana, hoje é dia 7, se não me engano dia 6, ontem ele lançou esse novo single e eu vou ouvir aqui com vocês e reagir a esse som que eu já tenho certeza que é sensacional. No final de contas estamos falando de uma música do Michel, né? Mas eu quero reagir a esse novo single aqui, inclusive tem um clipe, tem um playthrough, todo legal aqui. Vou dar as minhas opiniões sobre este som, beleza? Mas antes de começar, tem que dar uma mordida na geleiazinha vermelha e amarela. Aí ó, Vika, tem que patrocinar nós, hein? Depois, tenho que contar pra vocês uma história sobre meu começo na guitarra e o que a geleinha vermelha e amarela tem a ver. Se vocês quiserem ouvir, deixa aí no comentário. Então tudo certo, bora lá ouvir então a música Changes, novo single do Culture 7. Tô empolgado, vamos lá. Já vou fazer uma observação aqui. Que negócio legal essa técnica de bater com a palheta para criar esse motivo percussivo, né? Muito bom. E uma ótima forma de substituir o botão que o switch aí, né? Quando a guitarra não tem. Vamos lá. Eu adoro essa harmonia que o Michel coloca, geralmente, lá no fundo da música, do riff, né? Riffão comendo solto, e tem uma harmonia bem tortona, fazendo todo um fundo musical ali, um background harmônico, né? Bem Tordendal, bem Alan, bem nessa pegada, assim, jazz fusion moderno, com guitarra de 9 cordas, muito bom. Legal, algumas observações nesses trechos. É impressionante a habilidade de timbrar uma guitarra de 8 e 9 cordas, né? Que o Michel tem, o Michel domina, é mestre nisso daí, né? Mas é realmente uma coisa muito legal, muito peculiar, porque são tipos de instrumentos que você não pode ter qualquer tipo de timbragem, né? Para agregar na música, você tem que saber dosar a medida dos graves, né? Saber timbrar da forma certa, talvez não saturar muito no ganho para não ficar aquele negócio embolado. E o Michel faz isso com muita competência, né? E o solo, maravilhoso. Tudo a ver com o contexto da música. Bem cromático, uns lances bem tortões, assim, bem legais. Tá comendo solto.
Opa! Cara de bravo. Parar antes porque entrou um breakdown muito bom, muito legal. Você viu que interessante esse contraste que a parte do clean deu pro resto da música? É uma música bem porrada, bem quebradeira e do nada, pum, cai um lance de tapping com clean, deu um puta contraste com o resto da música e de repente ele veio construindo as camadas, isso que eu gostei bastante, porque vem com clean, de repente ele vem com uma guitarra fazendo com um timbre mais high gain e a batera fazendo um fazendo uma contraparte a esse clean que está acontecendo, né? Então é um estilo de composição que eu gosto bastante quando você sente as camadas da música abrindo, né? Muito bom. Legal, bem característico do estilo do Michel. Lá vem. Tá acabando feidinho, é como se você estivesse abaixando a cabeça e indo pra baixo. Assim. Muito, muito, muito legal, velho. Muito legal. Michel é sensacional. Meu amigo de longa data, compositor de mão cheia. Algumas coisas que mais me impressionam no Michel é que o cara é uma máquina de escrever música, cara. E ele escreve um álbum a cada 10 segundos. E todos eles com muita qualidade. Muito bom. Esse, enfim, né? Esse single. Tá extremamente à altura de todos os trampos que o Michel sempre fez e muito feliz de ver o Code 37 de volta, né? O Code 37 teve um hiato bem grande aí. Eu já fiz parte do Code 37, já toquei uma época, né? E aí a banda entrou em hiato, o projeto entrou em hiato e agora voltou com, nossa, com tudo. Esse single é muito legal. Talvez uma última observação a respeito de toda a composição, que eu acho que é bem legal a gente aprender ouvindo esses estilos, ouvindo o djent, o metal industrial, esse estilo de metal que o Michel faz. Cara, como é importante você ter uma colaboração entre a guitarra, o baixo e a batera. É um tipo de estilo que tem muito, muito recurso rítmico rolando, né? Então o lance para você ser criativo nesse estilo é você saber trabalhar muito bem o arranjo para que a batera, o baixo e a guitarra sempre andem alinhados. Muito bom. Esse foi Genghis, do Code 37. E é isso aí, mais uma vez, frisando para vocês, coloquem aqui nos comentários músicas que vocês querem que eu reaja, ou até músicas de vocês mesmo que vocês querem que eu analise aqui, que eu dê a minha opinião. Espero que vocês curtam essa série de vídeos. Se vocês curtiram a ideia, deixa um joinha, deixa um comentário, dá aquela inscrevida no canal, ativa o sininho para as notificações.
Isso ajuda demais, ok? É isso aí, galera. Murilo Xavier aqui. Até o próximo vídeo. E agora eu vou assistir um Exterminador do Futuro.